vai ficar lá na rádio? Não. Falaram da Gol, hein? O Haroldo Souza falou da revista Gol. Né? Falou? Falou. Essa aí que ele falou, né? É, mas eu não entreguei pra ele. Oi? Não entreguei. Eu achei que tava lá? Não. Ele falou, ele leu até as manchetes da revista? Eu tinha deixado ontem pra ele. Ele, pelo menos, ele pega a revista, ele divulga. Não é daqueles caras que fica pra jogar hoje, amanhã. É na hora, ele fala. O Haroldo tem uma coisa de bom. Ele, quando ele pega, ele diz assim, Avelino, eu não vou te roubar. Se disser que eu não vou divulgar, eu não divulgo tudo. Mas quando chegar a revista, eu digo, não, eu... Ah, não. É o Haroldo.